estrada. Agora estamos correndo. Agora a moto está correndo. Agora o motorzão está correndo. Olha, olha. Chama, chama. Deixar assim como rarapo. Olha, calma, calma, jogador. Calma, jogador. Calma. Calma. Faz eu peitar no carro. Ai, o pessoal fica tudo olhando. Capacete novo. Barrapo, chama, chama, e nós estamos como? Daquele jeito.